Você pode se articular dessa forma porque efetivamente você está em Miami. Se isso estourar, não é você que vai ter que lidar com as consequências do que você vai produzir. Não, eu tenho liberdade aqui. Espera só um pouquinho, Rodrigo. Espera só um pouquinho. Veja, você, se você quer fomentar o caos no país, eu acho justo que você pegue um voo e venha para o Brasil. Porque fazer isso via televisão morando em Miami, eu acho que é no mínimo cínico demais. Esse é você, o seu a tua fala, espera um pouco, querido. A tua fala remete a uma expressão virulenta, você classifica ministros da Suprema Corte brasileira como humoristas, você incorre numa série de irresponsabilidades que caminham o país para um colapso. O que você vai ter, Rodrigo, em seguida, são assassinatos. Eu não sei se você entende o tamanho da responsabilidade daquilo que você está fomentando. As pessoas estão sendo acossadas, elas estão sendo humilhadas, elas estão sendo acossadas, e você está aplaudindo, você está se deleitando disso. O que vai acontecer em seguida, meu caro? O próximo passo são assassinatos, são atentados, são agressões virulentas que vão atentar contra a vida humana. Evidentemente não. É a tua fala que estimula esse procedimento. Onde? Meu caro, chamar meu caro, palhaço, enquanto lógico que sim. É lamentavelmente você não entende isso. Veja, deixa eu só concluir então, meu raciocínio. Então como é que você trata quem chamou Bolsonaro de genocida? Rodrigo, deixa eu concluir meu raciocínio.